front side. Trying to go in and go around it. Throwing hammer, fair hammer. Put your hands up to them and throw a hand. Zach, you scared the one. I don't know. Você tá procurando um carro very real, my friend. Beautiful. Vem pro Mercado Livre. Tô aqui, tem carros reais verificados para comprar com segurança. Verificado. Seu carro está on no Mercado Livre. Nossa, jogou dois pra mim, jogou? Foi. Então, aí... eu peguei aquele... aquela flor, velho. Pior que eu esqueço de jogar no... tem que... com material, tá? Vacilando. É o costume de jogar sem Deus. Mas que Deus sobre nós, não. Tem um negócio.
Vocês vão falar na frente, já? É, vem pro lado aqui. Ah, tá. Já, tá. Nossa, um pouco atalado. É. Vou pegar um carro, senhor. Vou pegar um carro, você tá bem vindo já. Bora. Vou pegar um carro. Tem água gelada, balinha? Não. Não, não, deixa. É ar-condicionado. Vamos, papai. Vamos. Ih, do outro lado, tá, pô? Tá, tinha que ele pra lá. Já o seguinte aí na frente. E acho que aqui ninguém passou. Eu entrei, mas já saí. Rapidinho. Yes, I swear it's the truth, and I owe it all to you. Cara, você quer esquecer do Natal? É assim que eles vão dar. Ah, é? É. Tem gente que tá com ela já. Olha o gás, né? Tá lá em cima já. Pode, não pode chegar. Tem munição? Já saiu já. Tá louco. Então. Vamos fazer os parceiros deles, tá? Não fazer não. Não tô direto. Be love, be
Você já sabe que com o C6 tem um banco completo. Mas eu já te falei que você também tem um banco no exterior? Com a C6 Conta Global, você tem conta em dólar, em euro, tudo no mesmo app. Você faz compras com débito no mundo todo. Ou em sites de qualquer lugar, com menos tarifas. Para ser um cidadão do mundo, você não precisa mais ser cliente de um private bank. É só abrir sua conta no C6. É, eu tirei depois. Esperar o quê? Tirei aqui, ó, e aqui. Você não vem? Lá em cima, eu vou acertar eles. Daí ou é simplesmente X? Dali o X. É. É aqui embaixo, ó. Tem lá atrás. Né? É bom. É. Vai pegar. Matei um. Tem mais dois. Tá tirando em mim aqui. Aqui, ó. Tá em cima, na. Não, tá aqui embaixo. Tem dois. Ó, tão correndo atrás de mim. Tá. Aqui, ó. Carregando aqui pra curar. Eu tô tentando
tentar ir lá. Matei um e deixei o outro mal. Encheu, gente. Tô aqui embaixo aqui, ó. Pesando aí. Vou descer de volta. Ó, tem um pigmin aqui, ó. Tem arma ruim. Tem dois ali, ó. Aqui com o Berto. Costa, Berto. Vambora. Os dois. Caramba, velho, mas que disparo aqui com uma arma. Tem uma aqui, ó. Uma arma, caramba. Vem pra cá. Ó, tem uma lendária aqui. Tirei de quase. Tem alguém por aí já, aqui, aqui ó. É, bote. Tô acertando nem de parte ainda, não. Tá bom. Sem hora, Sérgio. Pra próxima. Do outro lado, tô atirando. É. Uhum. Ali, ó. É bote. É. Bora, é o outra. Tem aqui em cima aqui. É nós e um. Não é aquele que tá ali embaixo, não? Deve ser. O gás agora não, né? Vai embora. Eita, olha o gás. Agora não. Vou morrer no gás. Vou morrer no gás. Tá perto? É, não, pode ir embora. Tá dando certo. Tô subindo a montanha, mas. Ainda não. Deve estar dando mais de 5. Tá dando 5. Bom, eu vou ficar perto de gastar. Eu vou ir pegar e vocês estão. Não, dá tempo não. Ai, morri. Não dá tempo não. Estamos de queda, né? É uma quedinha, mano. Tosco. Tá dando 5. Olha, já. Essa aqui vai me curar aqui, ó. Para do gás. Tá dando 5. Dá aquele ali, tá coberto. Rapidinho, rapidinho. Olha aqui. Rapaz, rapaz. Jogar outro. Tá. Ah, esse é o último jogar outro, né?